Vinham do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, bravo, retumbante. No sol da liberdade, raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em que eu sei, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. A pátria amada, toda brava, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido de amor e de esperança, que agradece. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, mais bela, mais forte, pálido, colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, bela glória. Entre outras vidas, que Brasil a pátria amada, nos reinos deixe só mais gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Tu que a terra mais alegra, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. A pátria amada, toda brava, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, por lá para o que ostentas estrelado. E de o verde louro desta flora, mas no futuro e glória no passado, consegues a justiça cada forte, verás que o vinho teu não pode mudar. Nem tem, nem tem, te adora a própria morte, terra morada. Entre outras duas, tem Brasil, a pátria amada. Os filhos deste solo és mais gentil, pátria amada, Brasil. Senhores deputados, senhoras deputadas, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Convido o senhor secretário, deputado Ismael, para proceder à leitura das atas das últimas sessões. Por favor, deputado Ismael. Boa tarde, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. A ata da 31ª sessão ordinária, da 4ª sessão legislativa, da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 13 de abril de 2022. Na presidência, deputados Maurício Kudillac, Ricardo Alba, na secretaria, deputado Ricardo Alba. Às 14 horas do dia 13 de abril do ano 2022, na cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Ricardo Alba, primeiro secretário, para proceder à leitura das atas das sessões anteriores que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, o senhor presidente deu-as por aprovadas. Expediente, o senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações, fizeram uso da palavra os senhores deputados Sargento Lima, Ricardo Alvo, Ronei Weber e Ivan Nates. Grande expediente, neste horário destinado aos partidos políticos, fizeram uso da palavra os senhores deputados Ivan Nates, PL, e Adriano Pereira, PT. Ordem do dia. Foram aprovados os pedidos de informação número 136/147/2022 e as moções número 300/308/2022. Na sequência, o senhor presidente referiu os requerimentos número 500/523/2022 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações número 243/248/2022. Ato contínuo, o senhor presidente, por solicitação do senhor deputado Júlio Garcia, com aquiescência dos líderes dos partidos, suspendeu a sessão a fim de que o excelentíssimo senhor prefeito do município de Forquilinha, José Cláudio Gonçalves, fizesse uso da palavra para divulgar a 10ª Heimfest. Ato contínuo, o senhor presidente reabriu a sessão e anunciou o próximo horário.
explicações pessoais, fiz uso da palavra do senhor deputado Bruno Souza. Nada mais havendo a tratar, e antes de encerrar a sessão, o senhor presidente convocou outra solene para o dia 18 de abril, às 19 horas, para constar o segundo secretário lavrou a presente ata. Senhor presidente, faço leitura também da ata da terceira sessão solene da quarta sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 18 de abril de 2022. Na presidência, o deputado José Milton Schaefer, às 19 horas, do dia 18 do mês de abril do ano 2022, na cidade de Florianópolis, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão solene. O senhor presidente declarou aberta a sessão e convidou as excelentíssimas autoridades nominadas para tomarem assento à mesa. Excelentíssimo senhor secretário de Estado da Agricultura e da Pesca, Ricardo Mioto Terranos, neste ato representando o excelentíssimo senhor governador do Estado de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva. Senhor diretor-presidente interino da Empresa de Pesquisa Agropecuária e Extensão Rural de Santa Catarina, EPAGRE, Giovanni Canola Teixeira. Senhor presidente da Companhia Integrada de Desenvolvimento Agrícola de Santa Catarina, SIDASC, Júnior Cons. Senhor presidente, presidente das Centrais de Abastecimento do Estado de Santa Catarina, SEASA, Gilmar Germano Jacoboski. Senhor José Oscar Kurtz, homenageado. Senhora presidente do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de Santa Catarina, CREA, Ângela Paviani, e o senhor presidente da Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, Fiesc, Mário César Aguiar. Ato contínuo, o senhor presidente deu incenso aos presentes de que a sessão foi convocada por solicitação da mesa aprovada por unanimidade pelos demais parlamentares para concessão de título de cidadão catarinense ao senhor José Oscar Kurtz, por proposição do senhor deputado José Milton Schaefer. No momento seguinte, houve a interpretação do hino nacional pelo coral da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, sob a regência do maestro Reginaldo da Silva, e, na sequência, a apresentação do vídeo sobre a trajetória do engenheiro agrônomo José Oscar Kurtz, em Santa Catarina, produzido pela equipe de jornalismo da TVAL. Na continuidade, o senhor presidente fez uso da palavra na condição de proponente do projeto que deu origem à Lei Estadual nº 17.809, de 4 de dezembro de 2019, concedendo o título de cidadão catarinense ao senhor José Oscar Kurtz. Prosseguindo, o senhor presidente convidou o mestre cerimônia para proceder à nominata do homenageado, que, na oportunidade, recebeu a honraria do Poder Legislativo. Após a homenagem, o senhor presidente convidou para fazer uso da palavra do seu cidadão catarinense, José Oscar Kurtz. No momento seguinte, o senhor presidente convidou para tecer seus pronunciamentos, o senhor diretor-presidente da Empresa de Pesquisas Agropecuária de Extensão Rural de Santa Catarina, EPAG, Giovanni Canola Teixeira, bem como o excelentíssimo senhor secretário de Estado da Agricultura e da Pesca, Ricardo Mioto Terranos. Finalizando, o senhor presidente agradeceu a presença das autoridades com assento à mesa e a todos que honraram com seu comparecimento e convocou outra sessão ordinária para o dia 19 de abril, no horário regimental. Nada mais havendo, e antes de encerrar a presente sessão, o senhor presidente anunciou a interpretação do hino de Santa Catarina pelo coral da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Para constar, o segundo secretário lavrou a presente ata. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado, o deputado Ismael dos Santos. Em consonância com o artigo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, dou as atas por aprovadas. Solicito assessoria que proceda à distribuição do expediente. E breves comunicações. Escrito o deputado agora Pedro Baldiceira, depois o deputado Gere, que cede o horário para suspensão para o prefeito poder apresentar os festejos do município, depois o deputado Sargento Lima e depois o deputado Adriano. Por favor, deputado Padre Pedro, Vossa Excelência tem a palavra por até 10 minutos. Senhor presidente, senhores deputados e todos aqueles e aquelas que nos acompanham, primeiramente gostaria de fazer o registro do meu retorno depois que o deputado Celso Zucchi tenha assumido aqui no meu lugar por 60 dias. E ao qual eu quero parabenizá-lo, né, pelo trabalho, pela postura que ele teve ao longo desses 2 meses, representando não só a região do Itajaí, mas o nosso estado de Santa Catarina. Eu tenho hoje 3
pontos a serem tocados nesta minha rápida intervenção, e todos eles interligados. O primeiro a destacar aqui seria exatamente o 10º seminário da agroecologia que vai acontecer no município de Lages nos próximos dias 13 e 14 de maio. O seminário ele tem dado início na sua primeira sessão em Rio do Sul, em 1999. Nós conseguimos passar todas as regiões do estado de Santa Catarina com o debate da agroecologia. E estamos neste segundo momento da segunda rodada, onde inúmeras pessoas ligadas à temática e, ao mesmo tempo, também ligadas à produção do alimento saudável, que tem feito a participação neste conjunto de debates que nós organizamos em todo o estado de Santa Catarina. De dizer que o seminário ele vai acontecer exatamente nas dependências da Universidade do Estado de Santa Catarina, a UDESC, em Lages. E claro que vem todo um período de inscrições neste momento, e muitas pessoas estão se inscrevendo para este evento extraordinário, principalmente depois dos 2 anos de pandemia que nós vivemos no nosso Brasil, no nosso mundo, que impediu, por muitas vezes, a concentração de pessoas e a realização de atividades onde se pudesse envolver pessoas e entidades e por ali afora. E de dizer que essa organização ela é feita por 24 entidades, sejam elas ligadas aos movimentos populares, sejam elas ligadas à sociedade civil, universidades, empresas públicas, empresas de pesquisa. Portanto, é um conjunto de forças que estão se mobilizando, se reunindo para um extraordinário, um grande debate nesse dia. E que, claro, durante os 2 dias, nós teremos algumas palestras e, junto com as palestras, algumas oficinas, tratando da temática Agroecologia pela Vida. Esse é o tema central do debate e da discussão. E, junto com isto, envolvem-se uns subtemas ou interligados a ele, a conservação, manejo e uso da biodiversidade na promoção da saúde. Então, vai ser uma temática extremamente importante e que vai trazer também presente todo esse conjunto deste momento que nós vivemos, que é também as questões que envolvem o clima em nosso país e o clima a nível mundial. Então, deixamos aqui também o convite a toda a nossa sociedade para participar deste momento importante que é o encontro 10º seminário da agroecologia que vai acontecer em Lages. Bem, além disto, eu quero aqui trazer presente um outro item dessa discussão, que é um projeto de lei de minha autoria que tramita nesta casa. E ele já tramitou em algumas das comissões. E está hoje este projeto de lei de número 280, e ele é de 2019, ele está atualmente na Comissão do Meio Ambiente. E
ele trata aqui a diminuição gradativa do uso de agrotóxicos na produção do alimento. Quer dizer, se faz o alerta da necessidade de nós produzirmos alimento saudável, e esse alimento saudável é para alimentar a nossa população. E, por outro lado, também chamar a atenção para a diminuição dos produtos que são altamente degradativos e que ofendem a vida e a natureza. Porque não dá para produzir alimento para o consumo com o veneno. É impossível. Hoje nós temos por ano constatados mais de 30 mil casos de câncer. E com toda a certeza, muitos deles têm relação com o uso do veneno no alimento que nós consumimos. Então é um projeto altamente importante, e que ele está um bom tempo parado na Comissão do Meio Ambiente, e nós gostaríamos, né, nesse dia do Seminário da Agroecologia, presentear a sociedade catarinense com este novo projeto sendo votado aqui nesta casa e tê-lo como lei, para que, num processo gradual, nós possamos, com a presença de técnicos, de cientistas, a gente poder avançar para a transição no uso dos produtos químicos para o uso dos produtos biológicos na produção do alimento saudável. E, por fim, eu gostaria aqui também de trazer presente o que aconteceu no dia de ontem, na universidade e aqui na Alesc, os 2 anos do programa Orgânico Solidário. Eu não pude participar, não deu tempo de chegar, mas estivemos presentes acompanhando a atividade que aconteceu aqui na Alesc. Um programa que teve início com a Covid-19, onde a escola básica 25 de maio de Fraiburgo, uma escola do assentamento da reforma agrária, que trabalha a temática da produção orgânica e agroecológica, vem contemplando 100 famílias com cestas básicas, produzidos por eles na escola, pelos familiares que fazem parte destes assentamentos. E, gratuitamente, eles fazem a doação para 100 famílias com uma cesta básica para cada uma dessas famílias. Tem sido um programa altamente positivo, inclusivo, porque ele busca atender uma necessidade básica de todo e qualquer ser humano, que é o alimento, que é a comida. Portanto, estavam lá alunos, estudantes, professores, né, fazendo, além da doação das cestas básicas, né, fazendo um ato de reflexão da importância da solidariedade das pessoas. E nós temos que rebuscar constantemente a solidariedade em todos os espaços da sociedade. Onde há solidariedade, há vida. E, nesse mesmo dia, foi feito o lançamento deste livro, Orgânico Solidário, que aqui eu faço a menção dos 2 autores, coautores do livro, que é a Thaís Costa Guzatti e do Wilson Schmitz, que são os 2 organizadores desse trabalho Orgânico Solidário. Mais um minuto, deputado. Obrigado, senhor presidente, deputado Maurício. Só para concluir, né, é um livro altamente importante, que traz essa experiência toda, construída por muitas mãos. Mas, além de toda essa experiência, a vida que está sendo promulgada por detrás disso tudo, né? Então, a Thaís e o Wilson, nosso reconhecimento por poder
fazer esta produção, este material riquíssimo, que certamente chegará às mãos de muitos trabalhadores e trabalhadoras da nossa agricultura camponesa e familiar na produção do alimento saudável, né? Então, fica aqui registrado, nesse dia, esse trabalho todo feito por muitas pessoas. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Padre Pedro Baldiceira. Ainda nas breves comunicações, com a palavra o deputado Sargento Lima. Vossa Excelência tem o tempo de até 10 minutos. Enquanto isso, aproveitamos para saudar todos que acompanham a sessão aqui na Assembleia Legislativa. Palavra, deputado Sargento Lima. Muito obrigado, presidente, demais deputados que acompanham essa sessão. O assunto que me traz a tribuna é de demasiado importante. E tem uma questão temporal também, que o tempo está passando e que vem preocupando muito boa parte, uma parcela muito importante dos catarinenses. Eu sempre uso essa tribuna como uma plataforma para colocar à disposição dos meios de comunicação em massa a minha opinião em algumas coisas e também para relatar fatos. Então, hoje nós vamos para falar de fatos. E eu vou usar esse espaço aqui para falar diretamente com o governador Carlos Moisés, o governador do estado de Santa Catarina. Fato é, senhor governador, que no ano de 2023, nem o senhor, nem o seu primeiro e segundo escalão, e nem todos aqueles que o apoiam, não estarão fazendo parte da história, da vida política do estado de Santa Catarina. Isso é um fato. Mas, mesmo diante dessas condições, o senhor não pode esquecer quem o colocou aí, quem que levou a possibilidade, te estendeu essa oportunidade de lhe colocar ali. Salvo as articulações feitas pela República de Tubarão, nós contamos com três grandes potências que te colocaram no governo do estado. A primeira delas, aquela que também me trouxe aqui, e eu estendeu a oportunidade de ser um deputado estadual, que foi o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, que franqueou o seu nome para que a gente pudesse ter um espaço na vida política. Nós utilizamos desse bom nome que ele nos emprestou para angariar votos no estado. Essa foi uma. A segunda grande potência foram os movimentos de direita no estado de Santa Catarina, que também lhe franquearam o apoio para que chegasse onde chegou. E a terceira, e não menos importante, foram os militares estaduais do estado de Santa Catarina. É bem verdade também que as duas primeiras pontes estão queimadas, quebradas, e não existem mais. A terceira, que seria o apoio dos militares estaduais, ela está em prestes a cair. E por puro capricho ou vaidade, acredito eu, creio eu que seja isso, ou por uma articulação política que está de difícil entendimento, como que alguém lhe aconselha tão mal a se comportar dessa forma. Estou falando do plano de carreira dos militares estaduais do estado de Santa Catarina. Recebi aqui a resposta do meu pedido de informação em relação ao envio do plano de carreira para os militares estaduais do estado de Santa Catarina. Já chegou a minha resposta. Assinada pelo senhor Jorge Herbert Ecude Silva Filho, tenente-coronel PM, do Gabinete de Comando da Polícia Militar do estado de Santa Catarina. E a minuta do projeto de lei está sendo apreciada pelas secretarias de estados competentes segundo o trâmite preconizado no artigo 7 do decreto. Simples assim a resposta dele, ou seja, não tem data definida para ser enviada. Corre também a boca pequena no meio militar que o senhor não vai apresentar esse plano ainda este ano, como se fosse uma estratégia para atrelar o voto dos militares para 2023, ou seja, só vou apresentar no ano que vem. Eu não sei qual que é a cavalgadura que está aconselhando o senhor, porque, como disse, as duas primeiras pontes já foram quebradas. A franquia do nome Jair Bolsonaro, o apoio dos movimentos de direita, esses já não existem mais.
E por que que eu falo dos militares estaduais? Porque eles, sim, também foram outros que se desdobraram em franca campanha por todo o Estado para ter um governador militar. Não esqueça disso. E hoje nós estamos enfrentando um problema muito sério. Vários militares do Estado de Santa Catarina, que já poderiam ter alcançado o benefício de se transferir para a reserva, ainda não fizeram praças, ainda não fizeram, na esperança de que esse plano venha para cá, para casa. Me causa estranheza que, em abril do ano passado, o seu secretário de Segurança Pública esteve aqui e disse, da própria boca do mesmo, de que essa minuta estaria quase pronta, arredondada, pronta para ser enviada para casa, e até agora nada. Como eu disse, o seu futuro é inevitável para 2023, mas tenha pelo menos o reconhecimento com aqueles que o colocaram nessa, ajudaram a colocá-lo nessa cadeira, que são os militares estaduais. Muitos estão aguardando ávidos, estudando há 2, 3, 4 anos, sem parar de estudar um segundo, na esperança de fazer uma prova, de um chamamento de um novo concurso, ver o que se decide desse plano de carreira. Quero mostrar ali uma imagem ali de um dos meus 5 grupos, que trata exatamente desse. Graças a Deus, nós temos o Telegram. Esse é um dos meus grupos. 846 membros. Tirei essa foto há poucos minutos atrás. Tinham 61 online. Esse é um dos meus 5 grupos de militares. Não é o mais robusto. Esse é apenas um deles. 846 pessoas esperando essa resposta todos os dias. Graças a Deus existe o Telegram, que derruba o WhatsApp quanto quiser, é ali que eu trabalho mesmo, né? Nós estamos ali em contato direto com militares de todo o Estado de Santa Catarina, que estão ávidos, esperançosos, aguardando isso. Muito obrigado. Como eu disse, 846, e há minutos atrás tinha 61 online, é normal, tá? De um dos meus 5 grupos militares aqui no Estado. Então, eu peço, como representante do povo catarinense, e os militares estaduais estão inseridos nesse contexto, às vezes esquecido por esse governo, que há 3 anos e meio não fez um único gesto para as praças do Estado de Santa Catarina que lhes trouxesse mínimo de agrado. Nem um gesto. Nem um único gesto. Não tenho a minha consciência pesada de ter votado no senhor, porque o fiz com a minha consciência tranquila e na boa intenção, assim como todos o fizeram. Então, quem sabe, encerrar sua carreira política antes que seja tarde, antes de colocar uma lápide fria em cima, como eu disse, não só do senhor, do seu primeiro, segundo escalão, terceiro, e dos seus apoiadores, que serão, em 2023, extirpados da história política do Estado de Santa Catarina, definitivamente. Estamos trabalhando para isso mesmo, estamos trabalhando pelos ventos da mudança, mas isso não tira, de forma nenhuma, o esforço dos militares estaduais que o ajudaram a chegar aí e estão esperando. Vai passar 4 anos e você não vai fazer um gesto, um único gesto com as praças do Estado de Santa Catarina? Nenhum. Ou alguém mentiu ano passado quando disse que a minuta estava pronta? Ficar cozinhando a prasca em pouco fogo, que se deslocam, fazem 500, 600, 700 quilômetros, deputado Maurício, para participar de inúmeras e cansativas reuniões, que eu chamo de reponema. Procurem lá na internet o que significa isso. Quando a minuta já estava pronta no passado, você vai discutir algo que já está pronto há um ano, para mim, é uma reponema o que vocês estão fazendo. Tá? Então, tenha esse respeito com quem ajudou o senhor a chegar aí, lhe estendeu a oportunidade de fazer algo diferente e não o fez até agora. Vou continuar enviando meus pedidos de informação, só perguntando quando vem o plano de carreira para a Assembleia para a gente votar. Fique à vontade para inserir os seus tão famosos jabutis lá dentro. Trata-se do quadro especial para oficiais especialistas. Não tem problema. Em relação ao quadro de efetivo, também não tem problema. Os militares temporários, também não tem problema. Pode encher de jabuti e mandar para cá. Isso a gente resolve aqui dentro de outra forma. Mas é necessário que exista esse gesto
da parte do governador Carlos Moisés da Silva. Como eu disse, não tem problema de falar nome nenhum, e é com o senhor que eu peço agora aqui esse último pedido, e talvez a última vez, queira Deus, e para minha alegria, que eu fale contigo, mesmo que não pessoalmente. Depois do Sargento Lima, o próximo orador inscrito, o deputado Adriano Pereira. Aproveito para saudar o vereador Ivanir Nils, de Urubici, junto com Fabrício Rodrigues de Brida, João Alcione Alves, Fernando Momo, vereadores de Urubici que estão na nossa casa nesse momento. Boa tarde, deputado Maurício, que ora conduz os trabalhos na mesa diretora. Cumprimentar meus colegas parlamentares, deputado Padre Pedro, deputado Sareta, deputado Fabiano. Deputado Padre Pedro, me permita ali cumprimentar, parabenizar, inclusive, né, pela oportunidade que deu ao nosso colega do município de Gaspar, que esteve aqui recentemente, também por 2 meses, e fez um grande trabalho aqui. Eu pude acompanhar, inclusive, durante uma semana tivemos a oportunidade de estar juntos aqui, né, e foi muito importante essa oportunidade que, agora também estamos tendo através da deputada Luciane Carminati. É importante essa oportunidade do rodízio, de oportunizar que os suplentes também possam ter essa oportunidade aqui no Parlamento, como a exemplo do que fizemos lá no município de Blumenau, na Câmara de Vereadores de Blumenau, e já lá oportunizamos alguns suplentes do nosso partido também poderem ter essa oportunidade. Cumprimentar todos que acompanham aqui, né, no plenário e nos visitam aqui na tarde de hoje aqui na LESC. Queria falar um pouco sobre nossas andanças por alguns municípios, pelo Vale do Itajaí. Estivemos recentemente em Doutor Pedrinho, lá fui recebido pelo prefeito Sil Hartwig e também pelo jovem presidente da Câmara de Vereadores, o vereador Guilherme, presidente da Câmara, tem as fotos aí, né? Ouvi algumas demandas, faremos, obviamente, os encaminhamentos, já estamos fazendo os encaminhamentos, né? Entre elas está a obra de contorno da SC-477, uma obra importante, aguardada há muitos anos neste município, além de algumas demandas na área da educação. Precisam de recursos para a escola Fritz Donner, precisam de atenção para as demandas da escola Frei Lucínio Corte, enfim. Os prefeitos, prefeitas, têm ficado contentes com as nossas visitas, nossa disposição de nos colocarmos, embora por um breve período a serviço, no sentido de sermos porta-vozes dos anseios destes e prioridades desse município, né? Esse é um importante papel de um deputado estadual, deputado Vanatz. Além de legislar e fiscalizar, ser um elo de ligação entre os municípios e o governo do Estado de Santa Catarina. Estive também em Benedito Novo, tem as fotos aí também, onde fui recebido com carinho pela prefeita, a senhora Arrabel, com quem também falamos sobre as prioridades deste município, e quem também estamos reforçando junto ao governo do Estado. Onde ela disse, deputado, primeiro, parabéns pela iniciativa, embora estando na LESC por um breve período, de vir aqui no nosso município para saber das nossas dificuldades, nos ouvir e querer, de alguma forma, somar, ajudar. Onde ela disse, olha, eu podia pedir várias coisas, mas prefiro pedir uma só, e que é a obrigação do Estado, que é a revitalização da SC-477, em especial em todo o trecho que compreende os municípios de Benedito Novo e Doutor Pedrinho. Inclusive, acho que o deputado Sareta vai falar hoje um pouco sobre a questão das rodovias estaduais também, onde, de fato, muitos trechos da SC-477 estão deploráveis, e daí entra dentro daquilo que falei outro dia. Que bom que o governo do Estado está com recursos sobrando até para colocar em rodovias federais, que é a obrigação do governo federal cuidar, executar, realizar, está colocando recursos. Mas aí como ficam as rodovias estaduais? Inclusive, ela falou da dificuldade de, pelo menos, se ter uma grande operação de tapa-buracos nessa rodovia, onde o município, muitas vezes, tem que buscar fazer algo em situações mais caóticas, o que é lamentável. Nas vias transversais, acessos, não se tem aqueles desemboques com asfaltos que se fazem necessário, tem muita precariedade, então fica o apelo aqui para que seja dada atenção para essa rodovia, essa demanda que foi colocada como principal reivindicação da prefeita Arrabel do município de Benedito Novo. Repito, o governo de Estado alega que tem recursos para colocar em rodovia federal, onde é obrigação do governo Bolsonaro, do governo federal, que, pelo contrário, tem cortado recursos, tem retirado recursos, e a 470 não anda, porque tem sido feita a retirada de recursos.
E aí o governo do Estado está lá, deputado Ivanatis, colocando recursos estaduais em rodovia federal, mas está deixando as estaduais em situações difíceis como essa, SC-477, entre outras. Outra situação que trago aqui hoje, por coincidência, já tinha na semana passada falado de algumas escolas estaduais com problemas em nosso Estado, eu acho que tem uma foto ali, né, que precisa de atenção do Estado, a Secretaria de Educação, falei sobre a escola Carlos Teschent, por exemplo, no Passo Manso, em Blumenau. Pela quarta vez tinha sido, foi arrombada, enfim, problemas de segurança, e que tinha outras demandas à espera de solução, de atenção, parte elétrica, por exemplo, enfim. E a manchete de hoje, novamente, é dessa mesma escola, no município de Blumenau, aluno hospitalizado, deputado Padre Pedro, depois de levar choque elétrico em escola em Blumenau, escola estadual, e um poste energizado dentro da escola que causou descarga elétrica, causando desmaio do aluno, queimaduras de segundo grau, convulsão, e esperamos que ele fique bem sem sequelas por esse grave ocorrido, deputado Ivan. Mas está faltando atenção na área da educação para diversos problemas em diversas escolas, não só de Blumenau, do Vale do Itajaí, por toda Santa Catarina, talvez algumas regiões melhor representadas ou ouvidas tenham menos problemas, não sei. Talvez tenham mais atenção algumas regiões por parte do governador, mas em Blumenau e no Vale do Itajaí, por exemplo, acumulam-se problemas à espera de solução, e neste período aqui vamos ser voz desses problemas. Vamos cobrar, vamos pedir respeito, pedir atenção, pedir investimentos. Na medida do possível, a gente tem visitado, inclusive, alguns educandários, temos mais agendas já em escolas estaduais. Deputado Ivan, sabe que o nosso papel também é esse, in loco, sempre que possível, fiscalizar, verificar as situações e cobrar dos responsáveis. Então, trago essa situação lamentável novamente, né? Espero que esse aluno esteja se recuperando, esteja fora de risco, né? Mas é lamentável que, mais uma vez, essa escola, lá no município de Blumenau, Carlos Teste, volta a ser manchete negativa na imprensa e, principalmente, agora com esse fato, com esse acidente que lá ocorreu. Então, espero que a Secretaria de Estado da Educação esteja nos ouvindo e tome as providências. E, repito, tem aqui as demandas dessas prefeituras, desses municípios que visitamos. É importante as obras da 470, mas a obrigação, repito, é do governo federal. Não se deve colocar recurso estadual em obra, que é a obrigação do governo federal, e deixar a obrigação de casa de ser feita. A obrigação do governo do Estado é com as rodovias estaduais. Quando se faz o dever de casa, se pode querer fazer aquilo que não lhe compete fazer. Infelizmente, está acontecendo ao contrário. Então, trago aqui realmente esses pleitos legítimos desses municípios, dessas rodovias onde nós temos passado, temos visitado e temos trazido as demandas com propriedade, com conhecimento de causa, e realmente legitimadas por quem lá tem esse papel de nos cobrar, que são os prefeitos, que estão lá dando, os vereadores, enfim, que estão lá dando a cara a tapa nos seus municípios, nas suas comunidades, e com os quais nós temos que aqui bem buscar representá-los. Obrigado. Ainda no horário das breves comunicações, deputado Ivan Nats cede a vez para o deputado Volney Weber utilizar a palavra. Então, Vossa Excelência tem o tempo de até 10 minutos. Aproveitar e registrar a presença na casa do prefeito Dile, do vice-prefeito Negro, do município de Mondaí. Com a palavra, o deputado Volney Weber. Muito bem, senhor presidente, companheiros deputados, deputadas, a todos os colegas que aqui nos acompanham, a minha boa tarde também a quem nos acompanha pelos canais de comunicação da nossa Assembleia Legislativa. Hoje quero aqui falar sobre o setor de eventos em Santa Catarina, um dos mais prejudicados desde o início da pandemia. De acordo com a Associação Brasileira dos Promotores de Eventos, a ABRAP, desde o início da pandemia até o momento, mais de 400 mil trabalhadores do segmento foram demitidos. A associação acredita que o prejuízo no setor provocado pela pandemia, ela ultrapassou os mais de 90 bilhões de reais no nosso país. Muitas empresas faliram e outras buscam as duras penas a retomar as atividades.
adaptadas às circunstâncias que ainda estamos vivendo. Por isso, o apoio e a divulgação são essenciais para contribuirmos para a retomada dos eventos e também para ajudarmos no êxito dos mesmos. Desta forma, destaco aqui que, na semana passada, esse Parlamento cedeu espaço a meu pedido para que o senhor Aguinaldo da Silva Serafim, ele que é patrão da 37ª edição do Rodeio da Jágua, em Jaguaruna, aqui no nosso sul do estado, pudesse aqui convidar a todos para essa grande feira agropecuária da agricultura familiar e do artesanato. São 2 anos parados por conta da pandemia. Eles estão retomando e prometem uma grande festa. Aproveito aqui, então, para convidar para que prestigiem esse grande evento, além de outros tantos que estão vindo. Nós precisamos fomentar e ajudar o setor de eventos e ajudar na geração de empregos e renda. Então, vejam só, o Rodeio da Jágua, né, ele acontece a sua 37ª edição dentro da Feira Agropecuária da Agricultura Familiar e do Artesanato. Então, acontece dos dias 20 a 24 de abril de 2022, no Parque de Rodeios Dário Carlos de Souza, em Jaguaruna, Santa Catarina, no nosso sul do estado. Então, temos aí desde o dia 20, né, que é quarta-feira, o baile através da equipe e do grupo Nosso Balanço. Depois nós temos na quinta-feira, 21 de abril, Paulinho Mocelim. Nós temos também na sexta-feira a atração com Garotos de Ouro, Baitaca, né, Garotos de Ouro. No dia 23, também nós temos aqui o grupo Bem Gaúcho, né, então, show gratuito aqui, né? E no dia 24 de abril, então, Portal Gaúcho com a Domingueira, aí finalizando esse grande momento, esse grande rodeio, essa grande festa que vive o município de Jaguaruna. Então, é lógico, quero aqui parabenizar tanto o Aguinaldo, que é o patrão, junto com toda a sua diretoria, todos os organizadores, e que todos realmente que se fizerem presente, com certeza serão muito bem recebidos e muito bem acolhidos. Então, fica aqui o convite para todos permanecerem e fazer presença na 37ª edição do Rodeio da Jágua, no sul do nosso estado de Santa Catarina. Deixo aqui meu grande abraço, que todos, com certeza, indo até lá, vão levar de lá boas lembranças e o bom acolhimento. Deixo aqui meu grande abraço também. Obrigado, deputado Volney Weber. Passamos agora ao horário destinado aos partidos políticos. Depois, nós teremos a suspensão a pedido do deputado Gerre para a palavra do prefeito de Otacílio Costa. Hoje o primeiro horário pertence ao PT, com a palavra o deputado Sareta. Vossa Excelência tem o tempo de até 6 minutos. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, estimados catarinenses que acompanham essa sessão, saúdo aqui as pessoas que estão presencialmente também acompanhando essa sessão. Meus companheiros deputados, saúdo o deputado Adriano, que está aqui interinamente exercendo o mandato de deputado e o fazendo de uma forma muito proveitosa. Parabéns pela sua atuação nesses dias, tem nos trazido belas experiências aqui. O retorno ao nosso companheiro Padre Pedro, também, que retoma hoje, nesses dias aqui, as suas atividades na Assembleia. Enfim, senhor presidente, eu volto aqui a essa tribuna falar de um assunto já recorrente, mas uma necessidade, um apelo sobre a situação vergonhosa que se encontra algumas rodovias catarinenses. O deputado Adriano até citou aqui também anteriormente, mas eu quero citar especificamente o caso da SC-283, especialmente no trecho Concórdia-Chapecó, passando por Seara.
Todo dia alguém diz, se passa e mostra e posta, que teve prejuízos ao trafegar por lá, com pneu furado, roda amassada, outros danos. E, embora o governo tenha anunciado a quatro ventos que a obra da revitalização sairia do papel, parece que virou uma verdadeira novela, um seriado de muitas temporadas e que não tem fim. A revitalização foi ali, então, deputado Maurício, dividido em lotes. Criaram quatro lotes. E eu antes quero fazer um parênteses para dizer que recurso tem. Nós aprovamos, inclusive, nesta casa, uma emenda ao plano plurianual, emenda originalmente que eu havia apresentado, de 220 milhões, e que depois foi encampada pela bancada do Oeste, de forma unânime. Foi aprovada essa emenda ao plano plurianual, recursos tem, mas aí o governo resolveu fatiar a licitação. Quatro trechos. Um já deu ordem de serviço em setembro do ano passado, e quando a gente passa lá, dá uma tristeza de ver, porque o que tem? Semana passada tinha duas máquinas em cima de um barranco, mexendo com uma terra, e era isso, a revitalização dessa obra. Duas máquinas mexendo um pouco no barranco da terra. O trecho de Arvoredo a Seara deu deserto. Não apareceu empresa. Aliás, por que não está aparecendo empresa em tantas licitações do governo, deputado Márcio? Será que o governo não está atualizando as suas planilhas? Ou será, e aí eu não afirmo isso, mas por que não questionarmos, ou é proposital? Se você lança uma licitação com uma inflação desenfreada, do jeito que está aqui, utilizando uma planilha de 2 anos atrás, obviamente que não vai dar empresa para fazer essa obra. Então, o trecho Seara, Arvoredo deu deserto. Aí tinha mais um pequeno trecho ali de Concórdia, dentro de Concórdia, Concórdia é o distrito de Santo Antônio, é a entrada de Arabutã, diz que tinha dado empresa, agora que não deu empresa. Agora anuncia-se que no dia 16 de maio vai ter lá o trecho dessa entrada de Arabutã, ali em Concórdia, até Seara, que espera-se que contrate empresa. Eu estou extremamente desalentado com essas ações. Eu sei que outros deputados aqui também têm lutado por isso. Eu quero destacar o presidente da casa, o deputado Sopelso também. Agora há pouco ainda estava conversando com o presidente sobre o que mais nós podemos fazer para convencer efetivamente o governo que alardeia quatro cantos, que deu dinheiro para o governo federal nas rodovias federais, como disse o deputado Adriano, que bom se deu para arrumar lá, mas o que convencer é que os catarinenses nas rodovias estaduais estão sofrendo acidentes, estão tendo prejuízos, e a gente só vê a mesma notícia, a licitação que deu deserta, licitação que não vai andar, agora vamos abrir a licitação. Esse trecho, essa rodovia Concórdia, a Chapecó, onde passa aí, talvez a rodovia que mais passa proteínas animais de Santa Catarina, a região dos frigoríficos, tem horas que está prometidas, horas e horas. Atos e atos já foram feitos, governador já deu ordem de serviço em público, e as obras não estão em andamento, não estão sequer contratadas, salvo aquele pequeno trecho lá de Arvoredo a Chapecó, que, como eu disse, há dias atrás tinha duas máquinas em cima de um barranco lá. Não sei se essa semana tem obra efetiva na rodovia, mas aquilo se falava que era obra. Eu vou lhe conceder uma parte, sim, Adriano, até porque Vossa Excelência também tem falado sobre isso, mas é indignante essa situação que nós estamos vivendo. Com a palavra. Deputado Sareta, eu queria cumprimentar pelo pronunciamento, pela relevância do assunto, falando sobre as rodovias estaduais, repetindo, inclusive, aquilo que eu falei anteriormente sobre essa questão da alocação de recursos estaduais em rodovia federal, onde o governo Bolsonaro retira recursos, até nesse ano 2022, inclusive, nenhum recurso aplicado, vale aqui salientar, na 470, e aí nós... Mais um minuto.
E aí nós temos o problema das rodovias estaduais. Eu trouxe hoje, inclusive, aqui os relatos, né, das prefeituras, dos governos municipais de Benedito Novo e de Doutor Pedrinho, a situação que encontram-se ali, aquelas rodovias que são estaduais. Nem a Operação Tapa-Buraco estão conseguindo lá naquela região. Então, é importante a nossa voz aqui, em nome dessas regiões, em prol das rodovias e daquilo que é a obrigação do Estado fazer. Parabéns. É, o deputado Adriano, é isso que Vossa Excelência fala, nem tapa-buracos. Nós temos umas aí que está vergonhosa. Então, pelo menos, o governo que providencia aí, emergencialmente, essas operações tapa-buraco. Deputado Vicente Caro Preso, lhe passa a palavra também. Obrigado, senhor deputado Neudi Sareta, presidente da Comissão de Saúde. Realmente, alguns trechos preocupam, né? E é muito moroso o trâmite desses processos, por exemplo, a SC-108, entre Guaramirim e Massaranduba, uma das estradas assim, que tem dado muito trabalho de manutenção. Mais um minuto. Minutinho, senhor. E com os adventos de guerras e tal, o aumento violento do preço do petróleo, leia-se asfalto, realmente teve uma dificuldade muito grande. São licitações que estão sendo feitas, grande parte desertas, e a coisa não vai para frente. A mesma coisa pode-se dizer na manutenção. E esse é o grande problema. Os caras se metem em cumprir contrato e não podem honrar, né? Então, algo realmente tem que ser feito rapidamente para a gente consertar essa situação. Obrigado. Obrigado, deputado Vicente. Presidente, obrigado pelo tempo extra. Vossa Excelência viu que essas manifestações havidas aqui espontaneamente e a partes é a prova maior de que o governo precisa, com urgência, rever essa questão das rodovias estaduais. Muito obrigado. Obrigado, deputado Neudir Sareta. Próximo horário pertence ao bloco MDB Novo. Próximo horário pertence ao União Brasil. Próximo horário pertence ao PL, com a palavra deputado Ivan Nats, na sequência o deputado Vicente Caro Preso. Senhor presidente, deputado Maurício, colegas deputados, boa tarde a todos. Nós estamos vivendo em Santa Catarina, mesmo com o fim da pandemia, o caos no atendimento na saúde, principalmente que concerne ao atendimento à criança, ao adolescente e aos hospitais infantis, às alas e os hospitais infantis em Santa Catarina. A situação, senhor presidente, senhores deputados, era extremamente grave. Embora o governo do Estado tenha recebido valores extraordinários da União para o fortalecimento da política pública de saúde, embora o Estado de Santa Catarina esteja com os cofres abarrotados de dinheiro, a situação do atendimento das unidades pediátricas e dos hospitais pediátricos de Santa Catarina vive um caos, senhor presidente. Um caos poucas vezes visto na história de Santa Catarina. Queria mostrar para você a situação que a gente vive aqui no hospital da Grande Florianópolis. Por favor. Aqui é a verdadeira situação do hospital infantil, ó. Uma unidade que a gente já tinha denunciado com as amigas e está acabando tudo, ó. As crianças internadas e a gente trabalhando aqui nessa situação, ó. Isso aqui já foi avisado, já faz tempo, tá, gente? Já tem uns 10 dias já que a gente avisou, ó. Tem criança internada aqui dentro, ó. Foi já essa situação aqui do hospital infantil, ó. Crianças todas internadas e a gente trabalhando aqui, ó. Então, senhor presidente, esse hospital, Joana de Guzmão, a ala pediátrica do Hospital Infantil Joana de Guzmão, aqui de Florianópolis, e essa situação a gente pode apontar em todo o estado de Santa Catarina. Situação igual na ala antiga do Marieta de Itajaí,
No Hospital Hans-Dieter Schmidt, de Joinville, nós também temos registro de abandono da ala pediátrica. No Hospital Regional Oeste, de Chapecó, no Hospital Infantil, Joana de Guzmão, que vocês puderam ver aqui a situação do hospital, e que não é só chove dentro, não é só água que corre pelas prateleiras dos remédios, dos equipamentos, pelos quartos, pelos corredores, mas é também o tomógrafo, que ficou quase 45 dias sem funcionar dentro do Hospital Infantil, Joana de Guzmão, a climatização da UTI pediátrica, que os 8 aparelhos da UTI, da unidade os 8 aparelhos da unidade pediátrica, aparelhos de ar-condicionado, não funcionavam nessa época de calor. Ou a situação, imagina, nós temos a unidade de UTI pediátrica sem os ar-condicionado funcionando, os aparelhos auditivos, que estavam sem certificação desde o ano passado, o hospital não pode implantar ou entregar aparelho auditivo porque não tem certificação. E a situação, senhor presidente, senhores deputados, não é diferente em nenhuma região de Santa Catarina. Não é diferente aqui na Grande Florianópolis, no Planalto Norte, no Meio Oeste, na região da Serra, no Vale do Itajaí. A situação dos hospitais pediátricos vive um completo abandono do governo do Estado. O ex-secretário, aquele dos 33 milhões de reais, agora deixou a secretaria, disse que quer ser candidato a deputado, deixou o Estado de Santa Catarina no caos. E repito, no momento que a gente vive a maior arrecadação de Santa Catarina, os cofres abarrotados, o governador sai por aí como um office boy, entregando dinheiro para prefeito, dinheiro que é retirado da carga tributária, dinheiro que é retirado do lombo do trabalhador, da trabalhadora catarinense, que se transforma na maior arrecadação já vista no Estado de Santa Catarina para entregar dinheiro em troca de apoio político. Então, as emergências pediátricas e os problemas, as emergências pediátricas estão numa situação muito complicada em Santa Catarina, e os problemas estruturais estão em todos os hospitais e em todas as unidades pediátricas do nosso Estado. Só não tão piores, porque a gente tem, em muitos dos hospitais, parcerias que ajudam a colocar recursos externos, como, por exemplo, em Blumenau, no Hospital Santo Antônio, que recebe 600 mil reais da Trimania. Eu quero mandar um grande abraço para o pessoal da Trimania, agradecer a Trimania que contribui com o Hospital Santo Antônio, as associações de voluntários que ajudam os hospitais por todo o Estado, os auxílios que são pagos nas contas de luz, de energia elétrica, pelos catarinenses, os hospitais da sua região. Se não fossem esses auxílios que vêm de contribuições externas, senhores deputados, nós estaríamos vivendo ainda mais o caos na saúde pediátrica catarinense. Só na região de Chapecó, nós temos 8.690 crianças aguardando algum tipo de tratamento, algum tipo de cirurgia pediátrica. No Estado de Santa Catarina, são mais de 116 mil pessoas aguardando algum tipo de intervenção pediátrica ou adulta ou infanto-juvenil no Estado. 166 mil pessoas na fila aguardando alguma espécie de cirurgia, de atendimento. Isso não vai se resolver se não tiver uma política pública eficiente, eficaz, direcionada e com o objetivo de recuperar a estrutura pediátrica dos nossos hospitais. A baixa remuneração paga aos médicos, a baixa remuneração paga aos hospitais, a baixa remuneração paga pelo serviço prestado, pelo serviço médico, afasta a qualificação e afasta o atendimento pediátrico em Santa Catarina. Então, nós precisamos corrigir isso, precisamos pegar o dinheiro que sobra nos cofres do Estado para melhorar a condição dos hospitais pediátricos de Santa Catarina, porque esse secretário que passou por aí deixou o Estado e o atendimento pediátrico num caos, senhor presidente.
Próximo orário pertence ao bloco PDT, PSDB Republicanos. Com a palavra, deputado Vicente Caropreso. Vossa Excelência tem o tempo de até 6 minutos. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, o pessoal que nos ouve, eu acho que eu já falei sobre isso mais uma vez, no primeiro ano que eu estava aqui na Assembleia, senhor presidente. E assim, teve uma passagem da minha vida em 1983, quando eu fui médico do batalhão do 23BI, numa época que teve uma enchente terrível, terrível em Blumenau. Aquilo me fez, me trouxe alguns ensinamentos importantes, como a valorização da vida, como a hierarquia, o respeito entre as pessoas, e, acima de tudo, o espírito de solidariedade, que eu acho que é uma das coisas que mais distingue o ser humano. Quando a pessoa é solidária, quando a pessoa tem o que a gente chama de compaixão, a gente pode dizer, não, esse tem um ensinamento bom de casa, a bondade já é, faz parte da alma dessa pessoa. Naquela época eu vivenciei o que é ser um socorrista, por exemplo. Eu atendi uma vez, em 2 horas, mais de 35 crianças. Era uma coisa, era gripe, era estrepe, era prego, era coisas que aconteciam por desespero das pessoas. E vivenciei, portanto, a importância do Exército Brasileiro na sua função de proteger a população. Você vê, nós não estávamos falando em guerra, em tiro, mas sim solidariedade e dar o apoio necessário no momento. Eu senti realmente a sensação do dever cumprido. Até hoje, eu tenho uma sensação de leveza. Tem no quadro do meu gabinete ali, um pequeno distintivo de agradecimento pelo trabalho que eu realizei ali. E esse é o mesmo sentimento de muitas pessoas que serviram às Forças Armadas têm, né, de agradecimento, de respeito. Hoje, por que eu estou falando isso? Porque hoje é o dia do Exército, dia em que o Exército Brasileiro completa 374 anos de existência. É um dia cheio de comemorações, Brasil afora. Dia de lembrar a contribuição do Exército para a defesa e o desenvolvimento também do nosso país. Vamos falar um monte de estrada, ferrovia e outras colaborações que o Exército ajuda muito. Mulheres e homens do nosso Exército prestam inestimáveis serviços à nossa pátria. Aqui em nosso Estado temos bons exemplos de obras feitas pelo Exército, que mostram a competência do seu corpo de engenheiros e o comprometimento com o desenvolvimento do Estado. São bons exemplos a reconstrução dos berços do Porto de Itajaí e a pavimentação da BR-282 no trecho Lages a Campos Novos, uma obra que foi esperada por mais de 60 anos e que diminuiu acidentes, salvou vidas e ajudou a desafogar a BR-470, além de trazer um desenvolvimento na região. Esta é uma ótima oportunidade para reafirmar o compromisso que o Exército Brasileiro tem de defender a nossa Constituição, de defender a nossa democracia, de defender a ordem e o progresso, que não são o lema, que são o lema mais importante da nossa bandeira. Caros deputados e deputadas, falo isso porque, infelizmente, na guerra ideológica que vivenciamos nas redes sociais, assistimos às Forças Armadas, Exército, Aeronáutica e Marinha, serem muitas vezes usadas para favorecer um discurso político. O Exército deve estar acima de tudo isso, comprometido com a soberania da nação, com o bom uso de recursos públicos, a defesa das nossas fronteiras, o desenvolvimento das regiões mais pobres e sempre alerta à defesa da nossa Constituição. Vale lembrar que hoje, dia 19 de abril, também é dia do índio indígena e que é papel das nossas Forças Armadas defender e proteger
os nossos povos originais, tão ameaçados e vulneráveis. Falo isso, pelo momento, por algumas notícias que saíram, mas, acima de tudo, senhor presidente, falo do fundo do coração do grande ensinamento, do grande aprendizado que tive e de ter conhecido pessoas que eu me lembro até hoje como se fossem irmãos, irmãos não de farda, mas irmãos de coração, irmãos de sofrimento em determinado momento em que eu vi, e resumo tudo, solidariedade, que é o que distingue as pessoas, coração aberto, compaixão daquele sobre aqueles que estão em dificuldades. Essa é a nossa vontade, esse, tomara que sempre seja o destino das nossas Forças Armadas. Obrigado, deputado Vicente Caro Preço. Próximo orador pertence ao bloco PP-PSB. Próximo orador ao bloco PSD-PSC. Próximo orador ao Podemos. Nós, nesse momento, então, declaro suspensa a sessão até o uso da palavra por 10 minutos, para que o excelentíssimo senhor prefeito do município de Tarcílio Costa, Fabiano Baldessar de Souza, muito bem acompanhado pelo deputado Jerry Comper, faça uso da palavra para divulgar o Fórum Brasileiro do Pinos, a 6ª Festa Nacional da Madeira e os 40 anos de emancipação político-administrativa do município de Otacílio Costa. Se estiver acompanhando o vice, o Leonir Ribeiro, também pode vir, as rainhas. Vossa Excelência tem o tempo de até 10 minutos. Bom, meu boa tarde a todos, cumprimentar aí todos os deputados, deputado Maurício Skudilac, meu amigo deputado Jerry, meu amigo deputado Márcio Machado, que sempre nos acompanha lá no município, deputado Titon e demais deputados. Agradeço a oportunidade de estar aqui hoje trazendo o nome do nosso município, onde vamos promover o Fórum Nacional do Pinos e a 6ª Festa Nacional da Madeira, alusiva aos 40 anos do município. E tomamos essa iniciativa, visto todo o potencial florestal que Otacílio Costa tem, com mais de 300 mil hectares de florestas ao seu redor, e também a crescente demanda e o consumo da madeira. E estamos aqui para oficializar o convite aos senhores deputados que no dia 29, dia 30 e dia 1º de maio, o Otacílio Costa vai estar em festa e gostaria muito, na medida do possível, que cada deputado que sempre prestigiou o nosso município, que sempre esteve conosco, a estar nesse momento festivo, acompanhando todas as boas notícias que nós temos para o Otacílio Costa. O Otacílio Costa está num momento de expansão de suas indústrias e aonde nós podemos divulgar e estar mostrando melhor todo o potencial do nosso município. Eu vou passar a palavra para a princesa, que ela faça as suas considerações aí. Boa tarde a todos. Eu vim aqui para fazer o convite para vocês, que haverá a nossa festa, na nossa 6ª Festa Nacional da Madeira, que em Otacílio Costa acontecerá do dia 29 a 1º de maio. Juntamente, acontecerá o primeiro Fórum Brasileiro do Pinos,
que tem como intuito atrair novos investidores, gerando bons resultados e... Ai, gente, desculpa. Tem como... Tem como... Tem intuito de atrair novos investimentos, gerando uma melhora na área florestal. Também temos atrações nacionais. O nosso show principal é Israel Rodolfo, que terá a abertura do parque no dia 29, que é no dia da sexta-feira, às 21 horas. A abertura do Fórum do Pinus também acontecerá na sexta-feira, e ela ocorrerá às 8h30 da, né, da manhã. Peço desculpa e tenho uma boa tarde a todas e esperamos vocês no nosso município. Muito obrigada. Eu vou pedir a licença a vocês, a nossa primeira princesa, ela é professora de acordeon, e como nós fizemos uma apresentação no gabinete do deputado Márcio e no gabinete do deputado Ger, peço a licença para vocês e que ela faça uma breve apresentação para vocês. A apresentação é da música Fundo da Grota. Lirial, por favor. Eu gostaria de agradecer novamente o espaço, a rainha Naila Farias de Souza, a primeira princesa Liriel Valim Justen, a segunda princesa Eduarda Coelho Zucanelli, e deixar o convite reforçar aí que dia 29, dia 30 e dia 1º, conto com a presença de vocês na nossa festa, nossa querida Otacílio Costa. Obrigado pela oportunidade. Presidente. Pela ordem, presidente. Com a palavra o deputado Fabiano da Luz. Eu primeiro quero parabenizar a rainha, as princesas, e desejar boa sorte, como também ao prefeito. A única coisa que me chamou a atenção, olhando assim para o prefeito, né, cara de nome Fabiano, cabelo branco, eu não sei se é a vida do Fabiano que é judiada, o que, que é que deixa a pessoa desse jeito, né? Mas realmente, prefeito, desejar sucesso. Um grande evento lá em Otacílio Costa, e além do Márcio Machado, pisador de Geada Fria, e o Jerry, que está por toda Santa Catarina, nós também queremos apoiar e desejar sucesso, e vamos estar lá com certeza. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado. Aqui, ó. Opa, deputado Mota, Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Parabenizar o prefeito Fabiano. Farei o possível para estar em Otacílio Costa. Parabéns aí às princesas e que Deus abençoe esse município. E, com certeza, farei todos os possíveis para estar lá na festa e prestigiar esse município, que nós temos um carinho especial. Parabéns, prefeito. A palavra, deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Deputado Maurício Cudilar, cumprimentar o prefeito Fabiano Baldesar,
acabou de receber um prêmio prefeito, selo prefeito empreendedor, cidade que orgulha Santa Catarina, Tarcílio Costa, cumprimentar a realeza, se faz presente aqui, nós podemos observar a grandeza do nosso povo, a rainha vem com acordeão, fazer o encantamento da nossa alma. Cumprimentar também a todo o povo de Otacílio Costa, em nome do nosso vereador Henrique Costa, grande liderança, e que com certeza estarei lá prestigiando, e que realmente Otacílio Costa, que é a capital catarinense da Madeira, uma cidade realmente extraordinária, tem um potencial exponencial de crescimento gigantesco com qualidade. Estou feliz de fazer parte da história de Otacílio Costa, do nosso povo serrano, que nos orgulha aqui, ainda mais agora com a explanação do prefeito, da realeza também, nessa casa, que é a casa do povo. Muito obrigado. Senhor presidente. Deputado Sareta. Senhor presidente, senhores deputados, queria cumprimentar o prefeito Fabiano, cumprimentar também as representantes do município que estão aqui. Parabéns, inclusive, pela apresentação belíssima do acordeão, os acompanhantes todos do município. Desejar êxito ao evento, prefeito. Município importante, né, de Santa Catarina, e município que nos orgulha também. E fazer esses eventos é importante. Nós viemos de um período em que ficou difícil, né, limitado, da gente poder fazer eventos. E agora, com essa retomada dos eventos também, é importante que os municípios mostrem as suas potencialidades, a sua força, a sua pujança, e, com certeza, esse evento também vai destacar mais ainda o Tarcílio Costa no cenário catarinense. Parabéns pelo evento e sucesso, e, dentro do possível, também vamos procurar prestigiar e estar lá presente também. Muito obrigado. Obrigado, deputado Sareta. Com a palavra, deputado Sargento Lima. Prefeito Fabiano, quero parabenizar pelo trabalho, pelo prêmio, que é um prêmio que é um reconhecimento do trabalho como empreendedor. Isso é muito importante para o Estado de Santa Catarina, esse tipo de reconhecimento é importante para os prefeitos, né, serem reconhecidos por aquilo que fazem. Nós andamos por tempos tão difíceis, então, quando a gente se depara com alguém que se dedica de corpo e alma àquilo que faz, como o senhor tem feito no município de Otacílio Costa, isso é muito importante, é motivante, inclusive para a juventude se inserir no meio político. Meu parabéns também para a rainha, para as princesas. Gostaria de falar para a segunda princesa ali, que é a primeira vez que eu também falei aqui nessa tribuna, eu fiquei muito nervoso também, tá? Ninguém via, mas eu escondia a minha mão porque ela tremia ali dentro, ali, e me faltaram palavras também. Isso é muito comum, até porque eu acredito que estamos emocionados nesse momento, né, de estar mostrando um pedaço de Santa Catarina, que é muito importante para todo o Estado, tenho certeza que para todo o Brasil também, né? Todo mundo vai vendo isso aí. Parabéns pela festa. Transmita para cada cidadão de Otacílio Costa o meu abraço. Tá? Mande lá também o meu fraterno abraço para cada bolsonarista e o povo de direita de Otacílio Costa lá. Tá joia? Tamo junto. Forte abraço para todos vocês aí. Parabéns à casa de vocês. Senhor presidente. Com a palavra, deputado Gerry Comper. Primeiro, né, falar do nosso prefeito Fabiano, no qual falei para o deputado Titon, de uma amizade que a gente construiu. A política nos dá muitas coisas boas. E essa foi uma das coisas boas que a política nos deu, de ter primeiro a sua amizade. Parabenizar pelo trabalho que vem realizando, não só você, toda a sua equipe da prefeitura, e aqui nós estamos com a nossa secretária, nosso vereador Janela, que representa todos os vereadores, nosso secretário Fabrício, que aqui está, enfim, a rainha, as nossas princesas. Parabéns, estivemos pela manhã junto na Casa da Agronômica, fazendo o convite ao governador. E, como o deputado Sareta falou, nós tivemos a volta das nossas festas, tivemos uma grande festa em Ituporanga, a Festa Nacional da Cebola, que foi um sucesso, e não tenhamos dúvida nenhuma do sucesso da festa de vocês. Com certeza estaremos lá, na abertura, todos os dias, prestigiando, colaborando, dando a nossa contribuição, todos nós deputados. Também fazer um registro aqui nessa casa, presidente, do município de Alfredo Wagner, nosso prefeito, ex-prefeito Naldir, a nossa vereadora Lita, nosso suplente, o Tutuca, e todos os nossos amigos que vieram da cidade de Alfredo Wagner conhecer um pouquinho do trabalho
do seu parlamentar, de todos nós parlamentares. Sejam bem-vindos, Neguinho, a essa casa, a casa que é de todos nós, a casa do povo. E parabéns, prefeito Fabiano, mais uma vez, pelo grande mandato que vem fazendo na cidade de Otacílio Costa. Presidente. Deputado Valdir Cobalcini. É cumprimentar o amigo prefeito Fabiano e também a princesa, as princesas, a rainha, cumprimentar o povo de Otacílio Costa pelos seus 33 anos, município ainda bastante jovem, mas pujante, não apenas na região serrana, mas em Santa Catarina, por tudo que produz para Santa Catarina, para o país, e também exporta para alguns países. Por isso, a festa que vai acontecer nos próximos dias, também, certamente, que com outros colegas, nós estaremos lá para prestigiar o município, depois de algum tempo, poder reunir toda a sua população, a população da região serrana e de Santa Catarina, para conferir o crescimento desse município que nos orgulha e que orgulha a todo o nosso estado. Por isso, parabéns, prefeito Fabiano, que lembra... Cadê o nosso Fabiano? Ué, mudou de bancada aí? Nosso Fabiano, também cabelos brancos, mas ainda tão jovens, os dois. Parabéns, prefeito, parabéns a toda a população de Otacílio Costa e a nós que temos orgulho também de sermos parceiro desse importante município do nosso estado. Muito obrigado. Obrigado, deputado Cobalcini. Também quero deixar ainda, se o prefeito quiser fazer as suas considerações, leve o nosso abraço também ao vice-prefeito, Leonel Ribeiro, e a toda a comunidade. Parabéns às princesas, às rainhas, e certamente grande parte dos deputados estarão presentes nessa grande festa do Estado de Santa Catarina. Muito obrigada por esse espaço e esperamos vocês em Otacílio. Será uma honra recebê-los em nosso município. Eu gostaria, só para finalizar, de registrar vocês aí tudo que foi falado do município. Nós voltamos a ser a segunda economia da Serra. O município hoje é exportador de madeira, de lâmina, de celulose, de papel. E o município deve muito, muito mesmo, a todos vocês que nos ajudam com os pedidos que trazemos a essa casa, que trazemos as demandas a cada deputado, ao governador, que está nos dando um apoio muito forte. Então, fica nosso abraço, nossa gratidão, e conte conosco lá no nosso município. Muito obrigado. Está mantida a suspensão da sessão até às 16 horas, quando voltaremos com a ordem do dia. Obrigado. Thank you.